e notícia, com apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curios Bank. Televidente, está aqui a notícia de Jara Sono, na 19 de julho de 2017. Da edição aqui de E Notícia, Serviço Meteorológico a emitir código oranjo, obviamente, para a ser o torrencial, causado pelo que a sobra de tormenta tropical Don. Da edição aqui também de E Notícia, alerta para brote de uovitis de área de Caribe e Corsó. Movimento Causa promete iniciar com o ciclo de informação para a negociação de contrato de refineria Isla. Televidente está aqui e muito mais de nossa edição de notícia ao merdia. Jesus Sobek. Esperamos que trece una variedad grande y muy sortida de productos latino y americano, manera yogurt, producto de la cocina y gas. Cerveza es variedad más sortida de marca que reconoce. Verdura local, más fresco, salud y un buen precio. Marca Jumbo y tu producto gluten free para por comer más salud. Na esperamos, empresario chiquita me puede comprar cosas na bill. El precio que tú mira es el mismo que pago. Aquí no tiene weekend special. Aquí tu día especial. Vem celebrar boa vacância com o KFC. Para dia 5 florim, vou poder desfrutar de um small vacation combo, que consiste de 2 pida galinha, um hot wings, um chicken strip, um biscuit, um batata e um Coca-Cola de 20 ons. Ou vou escolher para um big vacation combo, que vem com roupa e mais para 50 florim. E vou receber um mock de KFC grátis. Passou bom mesa? E vacância aqui na KFC, it's finger licking good. Vida da uma festa imenso, pero tabo mestre por colocar o próprio Slingers nan. Antes sei botanha na Diamond Sporting Novo T-Supply na Zelândia. Botanha um mood criativo e bom mestre de plas o acessório nan pun fiesta, assim nan um bichita, nan ta assessorabo de pia até cabeça. O tour lo que tá de fiesta, pa assina e vira es um de mais great. Bichita nan na Zelândia net pega que supermercado conhecia já. Anto like nos rima Facebook, Diamond Sporting Store. Laga tour dia tão fiesta, com Diamond Sporty and Novelty Supply. Se nos prepara em futuro, Kiko, Lobo Mira. Comigo, no hospital, tá? 3, 2, 1. ¿Sabías que en tu noticiero
noticiero preferido en noticias. ¿Tendremos un segmento para las noticias en español? ¡Claro que sí! Ahora les estaré acompañando de lunes a viernes de 8:30 a 8:45, trayéndole lo último en noticias y completamente en español para ustedes. Porque la comunidad